E hoje de manhã, o Grupo Bandeirantes, junto com o Instituto Áquila, premiou as melhores cidades do estado no Prêmio Band Cidades Excelentes. Uma cerimônia que exaltou projetos que mudam a vida do cidadão no dia a dia. O que faz uma cidade excelente? Para ajudar governantes e a população fluminense a conseguirem responder à pergunta, a Band premiou hoje municípios do Rio de Janeiro que fizeram bonito e conseguiram se destacar com uma série de políticas públicas voltadas para a melhoria da vida da população. A gente viu aqui hoje a alegria dos prefeitos de terem sido selecionados para essa etapa final e premiados, muitos deles. Então, a gente acredita que não se deve só mostrar o lado ruim, né? Tem muitas coisas boas, muitas cidades excelentes que precisam ser mostradas. A edição fluminense do Prêmio Band Cidades Excelentes aconteceu hoje na sede da Fecomércio. Prefeitos e representantes de diversos municípios do Rio se reuniram para o evento, uma parceria da Band com o Instituto Áquila. As cidades foram divididas em três categorias: até 30 mil habitantes, entre 30 e 100 mil habitantes, e municípios com a população superior a 100 mil pessoas. Dentro das categorias, os municípios que se destacaram foram premiados em eficiência fiscal e transparência, educação, saúde e bem-estar, infraestrutura e mobilidade urbana e desenvolvimento socioeconômico e ordem pública. É o momento de procurar desenvolver e crescer, seguir tudo que for possível para levantar com a economia. E as prefeituras são nossas parceiras e a federação também. Para chegar ao resultado das cidades excelentes, o prêmio contou com uma ajuda muito especial. O Instituto Áquila, junto com a inteligência artificial, compilou todos os serviços oferecidos para a população nos 92 municípios do estado. No final, projetos foram escritos pelos próprios prefeitos até chegar ao resultado de uma cidade excelente. Quando o Áquila criou o IGMA, o Índice de Gestão Municipal Áquila, nós queríamos ter uma plataforma que buscasse fontes primárias. Para que isso? Para não ter nenhum tipo de alteração de informação. Então o IGMA, ele vai nas fontes primárias de governos, estados, busca as informações que as próprias prefeituras informam, coloca isso dentro de um Big Data, tem um processo de inteligência artificial que processa todas essas informações para gerar um ranking. O que a gente consegue com isso? Comparar as cidades. Para quê? Para os outros gestores poderem ir nessas cidades e entenderem o que essa cidade faz e poder replicar na sua cidade. Na categoria Saúde e Bem-Estar, venceram Petrópolis, Arraial do Cabo e Rio das Flores. As melhores cidades em eficiência fiscal foram Resende, Saquarema e Piraí. Na categoria Infraestrutura, venceram Itaperuna, Bom Jesus do Itabapuana e Aperibé. As melhores gestões em educação foram Itaperuna, Paraíba do Sul e Miguel Pereira. E em desenvolvimento socioeconômico, as melhores foram Nova Friburgo, Armação dos Búzios e Aperibé. O prêmio também elegeu as cidades excelentes. O município vencedor com menos de 30 mil habitantes foi Comendador Levi Gasparian. Sinto muito orgulhoso e eu tenho certeza que Levi Gasparian, minha cidade, vai se sentir muito orgulhosa quando entrar esse certificado. A cidade excelente, com a população entre 30 e 100 mil habitantes, foi a Armação dos Búzios. É com muita surpresa, né? Não esperava, não conhecia o evento. Mas é muito interessante porque foi feito critérios, foi feito pesquisa. Então a gente vê que é uma coisa séria, né? E para a gente essa avaliação e essa premiação só vem honrar o trabalho sério que a nossa equipe tem feito e a população que tanto merece. Já a cidade excelente com mais de 100 mil habitantes foi Itaperuna. Uma cidade que tem uma saúde maravilhosa, uma cidade que tem uma educação, um polo educacional, uma cidade que tem segurança, é uma cidade completa e de trabalhadores também que luta pelo dia a dia. Todos os municípios foram inscritos automaticamente e participaram do prêmio. As cidades excelentes de cada estado disputam o prêmio nacional em Brasília.